frio hoje, tá? Cada música é a fonte grandona preta. É a fonte preta. É a contínua. Dando um desbaste no pneu 27,5 com quadro e dá 26. E aí, tu vai em casa? Vou, de tarde, 3 horas. Na hora. É, agora a gente tá ficando. Quero chegar aqui a parte que já foi gastada tá aqui, ó. Cadê? Ah, tá fazendo só um lado, né?